Vocês algum dia já foram infiel? Melhor não me responda esta pergunta. Hoje eu vou contar para vocês por que eu fui infiel. No vídeo anterior eu disse que ia falar sobre os meus equipamentos e esta era a ordem deste meu projeto, mas eu fui infiel a ele. E ao final eu decidi que antes de falar sobre os meus equipamentos eu deveria me apresentar melhor e falar sobre este canal de viagens. Olá pessoal, para quem não me conhece ainda, meu nome é Marcelo Gori e hoje eu vou contar um pouco da minha história para vocês. Nasci no Brasil, interior de São Paulo, no Vale do Paraíba, região de muita montanha e de uma beleza incomparável. Ao pé da Serra da Mantiqueira, ao lado da Serra da Bocaina, é aqui onde começa a nossa aventura. Paraquedista, instrutor de mergulho e mergulhador comercial, turista, aventureiro e fotógrafo, amante da diversificação de culturas e da gastronomia global. Adoro viajar. E com mais de 2/3 da minha vida viajando por este planeta, vivendo na Europa, decidi juntar toda esta minha experiência, mais a paixão por vídeo, fotografia e edição, e levar vocês comigo. E vou precisar da ajuda de vocês, pois falar na frente das câmeras é uma experiência nova para mim. Juntos iremos a lugares que eu conheço e muitos outros exploraremos por primeira vez. E assim que se não se inscreveram ainda no meu canal, é hora de ativar o botão de inscrição que está por aqui embaixo. Não se esqueça de ativar o alerta que está por aqui. E muito importante, deixe uma curtida para fortalecimento do canal e para incentivo das próximas viagens. Deixem também teus comentários. Que lugar neste mundo você gostaria de conhecer? Quem sabe iremos juntos. Compartilhe a tua experiência, pois me ajudará nas minhas. Obrigado e até a próxima. E por certo, lembrando vocês que em nosso próximo vídeo, vocês vão conhecer todos os equipamentos que vamos utilizar em nossas viagens.